Fala pessoal do YouTube, eu sou o Vitória e bom, no vídeo de hoje eu vou estar dando continuidade nessa série de Plants vs Zombies, tá? Pra você que não tá entendendo nada, que caiu do paraquedas, essa é uma série que eu tô fazendo no meu canal, rejogando os jogos da franquia Plants vs Zombies. O plano é platinar todos os jogos, vamos ver se a gente consegue. E estamos aqui começando do início com o primeiro jogo. Já tem dois vídeos nessa série, eu vou estar deixando aí no card a playlist pra você assistir esses dois vídeos, vai lá, tá muito engraçado, muito bom. Mas hoje nós vamos continuar. No vídeo passado terminamos o mundo do dia e agora continuaremos na noite. Então, sem mais enrolações, vamos para o vídeo! Aqui estamos, pessoal. Fase da noite. David Doidão. Boa noite, Vitório. Os zumbis. Tá. Eu tenho uma notícia pra você. Diferente do dia, não vai cair mais sols do céu. Então você vai depender das gerações pra conseguir sol. Boa sorte e use bastante os seus mushrooms, que é o cogumelinho. O sopro cogumelo. Tá. Beleza. Então o que ele disse que não vai cair sol? Veinho do jornal. Beleza. Tá. Girassol, né? Muito importante. Pegar noz, cogumelinho. Vocês, caso precise. E como aqui. Eu vou pegar essa. Não precisa pegar essas tão caras. Essas mais caras vai só dificultar. Covas. Problema. Girassol, cogumelinho. Agora na noite vai ser mais complicado. Porque não cai sol. Ou seja, nós vamos ficar dependente do nosso amigo girassol. Amigo ou amiga? O girassol, a girassol, é neutro. Eu não sei. É ou a girassol. Porque eu posso tanto falar pega o girassol quanto pega a girassol. Não sei. Tipo, batata. Pega a batata. Pega o batata. O batata não existe. Não sei se o que girassol é. Que pronome. Derrota aqui. Essas covas vão dar problema no final. Aí, pessoal, vou pegar meu lenço, tô meio gripado. Gripado no verão, Vitório. É. Só eu consigo fazer essa proeza. Acostumem-se. Sol, planta, cogumelo. Cara, essa música é muito boa. Ih, velho do jornal. Complicou. Olha lá o velho do jornal, gente. O velho do jornal. Segura esse homem. Segura. Ih, agora vai ficar pé da vida. Segura esse homem. Muito obrigado. Cogumelinho, melhor cartinha. Muito obrigado. Outro zumbi do jornal. Até que tá vindo bastante sol. Moeda. Pegue o dinheiro para comprar coisas. E é isso. Dá para comprar coisas com o dinheiro. Agora que eu notei porque que eu tô pondo girassol sendo cogumelinha de graça, vou começar a colocar essas outras plantas. Oh. Cara, eu preciso comprar um mouse novo. Esse meu mouse tá muito ruim, galera. Agora eu tô juntando dinheiro pra montar o computador, que eu falei pra vocês nos vídeos passados dessa série. Complicado. Ah, uma coisa que eu queria ver com vocês, pessoal. Viu? Eu tava reparando. Eu acho que é por conta da aula de vocês. A minha aula ainda não começou. A de vocês deve ter começado. Porque é o seguinte. Tava tudo a visualização alta lá nos vídeos do explicando, do dublando. Episódios que o de torte.
Daí começou fevereiro e elas caíram. Muito, caiu muito depois de fevereiro. Eu queria saber, você sabe por que caiu? Tipo, é por causa da escola, você está assistindo menos? Porque eu juro que eu não sei por quê. Dia 31 tava boa, vou colocar o gráfico aí na tela. E dia 1º já despencou, já caiu muito. Tá só diminuindo, cara. Tô ficando triste. Tá, 320. Com 750 você vai comprar alguma coisa, tá? Porque, tipo, eu não tô entendendo por que que tá caindo as visualizações. Algum você sabe? Porque tô lutando, sei que vai ter momentos de alto e baixo, mas, tipo, eu quero uma resposta do porquê que tá caindo. Entende? Porque foi do nada. Eu creio que é por causa que começou a aula, o pessoal tá diminuindo. Ou é até porque faz 12 dias que não lança novo episódio, Skip de Toilet, deu uma saturada. Então vamos focar em outros conteúdos. Agora desbloqueamos o Solar Argumelo. Outra coisa, eu quero que vocês comentem qual é o melhor horário pra eu postar vídeo pra vocês. Porque eu fiz um post, vocês disseram que era lá pelas 11 ao meio-dia. Mas não sei, vou ver com vocês. Vocês têm aula de tarde, de manhã, pra quem estuda. E que conteúdo vocês querem pro canal? Isso é outra coisa. Vocês querem... vocês estão gostando, tipo, das análises do Skip de Toilet que eu tô fazendo? Teve vídeo da análise dos Titã, a análise da sala dos TV Man, do episódio 70. Vocês estão gostando disso? Eu posso trazer mais também. Tem várias coisas que eu quero comentar com vocês. Plantar... Tô com sono. Aqui. O vídeo passado ficou muito longo. Você quer fazer mais curto? Porque ele ficou muito longo. Cabeça de cone. Pega, aqui. Ah, outra coisa. Depois que acabar essa série, vocês querem que eu parta pro Plants vs Zombies 2 ou algum outro PVZ? Entende? Ou algum outro jogo, posso gravar outro jogo no meio do caminho. Tem vários jogos que eu quero trazer. O problema é que, tipo, meu computador não roda, mas tem vários jogos que eu tenho, até no Xbox, que queria muito trazer. Sol. Nossa, tô com 400 só. Ih, pus errado. 400 só. Lá vem o velho. Ah, eu saí do jogo. Não. O velho. Toma, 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 tapão. Cara, vocês acharam a mensagem secreta que tinha no vídeo passado? No mapa, na carta, quando a gente lê... De novo, Vitória, meu Deus. Parece burro! Ei, mas é burro! Nunca vi uma pessoa burra desse jeito, cara! Nunca vi... Na carta, quando a gente leu, e numa frase dessas de horda, tinha uma frase secreta lá, pra vocês acharem. Não sei se alguém achou, ninguém comentou. Uma coisa que eu vou passar a fazer também é colocar os nomes de vocês durante o vídeo, tá? Provavelmente vocês já viram, que eu já pus algum durante a edição. O editor deve ter posto. Que eu vou passar por pra homenagear vocês, sabe? Daí, quiserem aparecer, só comentar.
Meu Deus, agora os cachorros deram a 4, meu. Cabeça de balde. Isso é periculoso. Vai, segura aqui. Quero ver se você aguenta. Caraca, tem um 3 fileiras de solargo mesmo. Meu Deus, esse cachorro não para. Tô com a janela aberta ainda, porque se eu deixo fechado eu morro de calor. Não dá pra ligar ventilador nem ar-condicionado, que o vídeo sai um barulho de vento, sai um barulho assim, parece uma furadeira. Que... Meu Deus, esse cachorro tá muito chato, hein? É o cachorro caramelo. Pobre do editor na hora de editar. Tem um cara cortando grama. Um cachorro. Tá ferrado, editor. Já sabe, se me entregar trabalho feio, não vai receber pagamento. O pessoal acha que eu e o editor somos a mesma pessoa. Da onde, galera? Né? Eu tenho dinheiro, né, pra comprar um editor. Não é como se eu estivesse juntando dinheiro pra um PC gamer. Eu tenho dinheiro pra pagar um editor, sim. Agora conseguimos o gasogumelo. Esse aqui é muito bom. Victorious House. Ih, zumbi da porta. Tá. Papá. Papá. Tinha uma ideia melhor. Vou escolher vocês dois e o resto vai ser tudo no aleatório. Vai. Foi? Tá, falta um. Então vou pegar você. Vou ir com essas plantas. 3 foram escolhidas no modo aleatório. Essas aqui. Gelo ervilha, a noz e a bomba. Cereja. Expired. Tá escrito na lápide. Ah, meu Deus, tô com muito sono. E eu dormi bem. Ah, lá embaixo. Que droga. Rápido. Ah, não. Pobre do editor ouvindo minha cantoria. Pessoal, o que vocês acham que vai ter no episódio 70, parte 3 de Skibidi de Toilet, hein? O que vocês acham que vai aparecer? O que vai acontecer nesse episódio? Acho que vai ser frenético esse episódio. Esse aí tem tudo pra ser top. 12 dias faz que não lança episódio. Pode ter certeza que quando sair eu vou dublar pra vocês, tá? Não se preocupem, povo. Saiu, eu já vou dublar. Os carinha. Aqui. Caramba, eu tô com muita coceira na minha perna. Aqui. Tudo certo por enquanto. Zumbi da porta. Aqui. O cara tá passando. Aí. Ah, não. Um carro na rua. Que droga. Tudo pra atrapalhar minha gravação, né? Tô gravando esse vídeo 8 de
Fevereiro, ontem foi aniversário dos tipos de Toilet, galera. Faz um ano que lançou essa série. Então só tenho a agradecer. Que é ela que fez eu conseguir crescer meu canal no YouTube. Hora final. Droga, plantei errado. Bomba. Essa gravação vai... Essa aqui vai ser a última gravação, tá, galera? O CP vai ser mais curto. Porque eu vou ter que fazer outras coisas agora. Então eu tô gravando bem na pressa. São 9h35, às 10 horas eu tenho que sair, então... Vou ter que editar de noite, tá? Então vai... É isso, galera. Tá? Esse é o... O vídeo vai ser bem mais curto. Tá com 16 de arquivo bruto. Vai, morre, cara. Qual vai ser o título desse vídeo? Os cogumelos renascem. Meu Deus, quem é tu, cara? Quem é esse cara? Meu Deus. Vem logo. Adeus. Come, Covas. Bom, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se você gostou e assistiu até aqui, por favor, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e deixe o seu like. Não esqueça de deixar o seu comentário se você quiser aparecer no vídeo, tá? E deem sugestões de que jogo eu posso jogar. Tem que ser um jogo gratuito por enquanto. Eu não tô podendo gastar com jogos, tá? Então vai ter que ser um jogo grátis por enquanto. Mas tenho certeza que vocês têm ótimas escolhas pra mim, tá? Mas obrigado por assistir aqui. Até aqui, esse foi o vídeo. E falou-se e fui. Tchau, pessoal.